Hoje nós vamos levar o nosso pinguim para alturas onde nenhum outro pinguim jamais ousou chegar. Será que a gente consegue? Vem comigo. Hello, ladies and gentlemen. Aqui é o Max e bem-vindos a Learn to Fly 3. Eu tô adorando jogar esse jogo, pessoal, porque tem um monte de desafio extra. Tipo, tem as medalhas aqui, por exemplo, onde a gente tem um monte de coisa, como, por exemplo, modo de história 2. Eu não sabia, tem 500 mil de altura, 1 milhão de altura, 4 milhões de altura. E se eu completar isso aqui, eu ganho mais bônus points pra gente conseguir fazer um que eu quero tentar fazer ainda, que é esse aqui. Aqui, ó. Termine o modo história em 6 dias ou menos. Pra fazer isso, é só comprando esses bônus aqui. E eu não tenho ponto, tá vendo? Eu preciso comprar esses bônus e aí a gente consegue. Então, vamos jogar aqui o modo história novamente. Eu quero jogar o modo história em 500 mil. Eu poderia ir direto pra 4 milhões? Poderia, mas eu seria um masoquista. Então, vamos pro meio milhão e já tá bom. Vambora. A gente tem que começar aqui, eu tenho que chegar a meio milhão, né? Então, a gente vai ter que começar comprando coisas interessantes aqui. Por exemplo, um estágio. Esse início é muito ruim, né? Não tem como saber. Como é que eu faço isso aqui? É engraçado que cada vez que eu vou terminando o jogo, vai liberando coisas novas. Esse Pingu Balloon. Eu não sei o que é, mas parece interessante. Vamos pegar o launcher aqui, vamos pegar a mola, que eu acho que é ok. Vamos pegar a caixa e a gente pode comprar 2 estágios de balão e a gente pode comprar o Pingu Balloon aqui. Vambora, vamos ver se isso aqui vai funcionar. Vamos lá. Subiu. Ótimo, tá subindo. O Pingu Balloon não faz nada? Ele é um balãozinho só que me faz cair menos? Eu posso estourar ele? Não, não posso fazer nada. Ok. Ganhei aqui 80 e pouco. Beleza. Vamos colocar alguma coisa aqui, se a gente consegue, sei lá, esse spin booster aqui. Talvez funcione pra alguma coisa. E melhora a mola, por enquanto. A gente não tá jogando dinheiro fora, então não tem tanto problema. Vamos lá. Acelerou. Tá mais rápido do que a caixa aguenta, mas tudo bem. Vamos, meu filho. O que que é isso? Isso aqui não funciona pra nada. Negócio horrível. Negócio horrível. Ok, ganhei 97. E assim, se eu não fizer isso, não tem como fazer os outros. Tem alguns que eu queria tentar fazer, por exemplo, ficar numa duração de 200 segundos no ar. Esse aqui é voar numa altitude de 400 mil. A gente vai conseguir. Tenha 8 itens no seu level máximo, ok? E tenha 10 itens no seu level 5+, depois do máximo, né? Compre até 200 itens. A gente tá tentando fazer esse esquema aqui. Tem coisas que eu preciso de muito tempo jogando. Tem outras coisas que não precisam de tanto. Por exemplo, atinja 10 mil sem launcher e sem boost. A gente pode tentar usar a roupa do herói que a gente fez no anterior. Olha que da hora. Eu fiz um upgrade na caixa. Ela ficou uma caixinha vermelha agora. Fazendo a mola, fazendo esses balões, gasta todo o dinheiro. Apesar que seria bom guardar um pouco pra gente ganhar um pouco de dinheiro a partir do... Eita, o negócio... Eu não sei. Eu não sei o que isso faz. Isso não faz nada. Isso não faz nada. Eu quero trocar esse booster aqui. Horrível, horrível. Eu ganho um pouco de bônus de juros, né, também, se eu deixar o dinheiro no caixa. Pode ser interessante a gente fazer isso. Vamos gastar dinheiro na mola. Ou então vende a mola e coloca uma outra coisa. A granada geralmente é uma das melhores, né? No início, assim. Vamos colocar mais balões aqui. Qual o tamanho? Olha, o balão já ficou um outro balãozinho agora. Coloca mais no gás pressurizado e vambora, vai. Gasta. Vai gastando tudo todo round. Vamos lá. Foi. A granada vai ser lançada agora. Foi. Aê, maravilha. Vamos subir, subir. Já tá em 11 mil. Ótimo, vamos gastar o gás pressurizado ou não? Acho que nem precisa, hein? Que a gente tá abaixo essa velocidade. Isso. Esse balãozinho não é ruim não, hein? Com a caixa não é tão ruim. Chegamos a 20 mil já. Já estão, o quê? 5% do que eu preciso? Pouco menos de 5%. Mas logo mais a gente começa a acelerar o esquema. Vamos trocar a caixa. A caixa já deu. Eu quero, na verdade, guardar até pegar o herói. Pra ver se eu consigo subir sem o launcher depois. Mil milhão de anos depois. Dá pra colocar a roupa de herói. Boa. E eu posso vender essas paradas, é isso? Vende isso aqui tudo. Lembra, porque a ideia é a gente só sair voando. Eu só quero sair voando, eu quero saber quando é que chega só saindo voando. Vamos ver. Olha aí que beleza. Olha aí que maravilha. Esse herói é muito bom, mano. Olha lá. Tô ganhando ponto ali, ó. BP, é isso que eu quero ganhar. Quanto mais desses eu ganhar, melhor. Vamos lá, vamos lá. Eu quero chegar a 50 mil. Opa, chegamos aqui. Olha aí que beleza. Esse herói vai conseguir levar a gente pra muito lugar. Vai, calma, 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 calma. Isso. Vai chegar a 50 mil. Só com a roupa do herói, cara. Sem o launcher, sem nada. Isso é muito bom. Insano de bom isso aqui. Ok, maravilha. Ganhamos 2 mil e pouco. Eu não consigo nem fazer o upgrade, mano. Caraca, não consigo fazer o upgrade. Deixa eu dar uma olhada, ó. Essas medalhas que eu fiz aqui, ó. Essas duas aqui. Eu quero fazer mais esse, que eu preciso chegar a 100 mil. E outro é 200 mil. Então, mais
mais pra frente eu consigo fazer isso aqui. Primeiro, vamos trocar isso aqui. Eu vou voltar ao que eu... Quero testar outras coisas também. O que é esse Big Bird aqui? É tipo um foguete próprio isso aqui? Vamos colocar nível 2 nele. Quero ver até onde ele vai. Nossa, olha que da hora, velho! Esse foguetão é muito lindo. Vamos lá. Great. Um bom lançamento. Meu Deus. Minha Nossa Senhora. É um foguete. Não adiantou nada o lançamento. Eu acho que o que podia ter acontecido é... Eu quero comprar a plataforma de lançamento e realmente fazer um foguetão, velho. Olha esse foguete, cara. E ele é pesadaço. Olha como é pesado. Cara, eu quero ir assim pro espaço. É isso. Ele é muito bom que ele vai na velocidade certa, porque o corpo dele é... A anatomia dele é toda preparada. Mas eu vou chegar nos 50 mil de novo, né? Por aí. Até vou passar dos 50 mil. O Big Bird, o grande pássaro voador aqui. Com cara de pinguim até o negócio. Ele vai explodir no final? O que vai acontecer, hein? Sei lá, vai entrar... tem que entrar em órbita. Isso aqui tá parecendo muito Kerbal Space Program. Vamos lá, cheguei a 60 mil, beleza. Ok, ganhei 3 mil. E assim, é muito pesado que a granada não serviu pra nada. A verdade é essa. Que eu posso usar, será, hein? Ó, Launchpad. Que isso aqui faz? Aumenta o combustível. Acho que esse vale a pena pra mim, hein? É realmente um foguetaço agora. É isso. Simplesmente ele começa a sair do chão. 230 toneladas, sei lá, toneladas, quilos, sei lá que porra. Deve ser quilo, né? Ou é uma unidade bizarra. Tá 230 ali. Eu não posso fazer nada. Não tem estágio. Não tem nada. É só ir reto. Tá, eu vou voar mais algumas vezes aqui. Umas duas vezes aqui. Só sem nada. Só com a parada aqui. Pra ver o que acontece. Eu posso até gastar alguma coisa na loja dos bônus points aqui também. Todo mundo tem... Tá level 1, pelo menos, né? Ou esse aqui, ó. Dá pra aumentar esse aqui. Que aumenta a velocidade máxima. E esse aqui diminui 2% da gravidade. Pô, isso é legal, hein? Eu quero aumentar a velocidade máxima. Pronto. Pronto. Vou aumentar a velocidade máxima porque o nosso foguete tá indo um pouquinho acima da velocidade máxima que ele consegue atingir. Então acho que vale mais a pena. Aquela barrinha vermelha, né? Olha lá. A barrinha vermelha, tá vendo? Ela fica um pouquinho acima. Então se a gente conseguir melhorar essa velocidade, é como se a gente estivesse indo um pouquinho mais rápido e vale mais a pena. Tá vendo como tem esses upgrades aí de bônus points aí, que tem que usar o bônus points? Isso aí é muito bom, cara. Esses negócios são muito úteis. E eu acho que é com isso que a gente vai fazer aquele esquema que faz com 6 dias o modo de história, né? Tá, vamos lá. Vamos dar um upgrade aqui no nosso queridão. Nossa, ele ganhou umas asas de morcego agora, que da hora. Muito bom. E eu vou aumentar... Não sei se vale a pena aumentar. Aumenta em 30%, tá bom. E aumentando essa plataforma, vai dando mais combustível, mas não parece ser muito bom. Vamos ver. Ó, eu tô querendo chegar a 200 e eu não sei se vai contar como se eu não tivesse nenhum propulsão inicial, porque eu não tenho, né? Eu só tenho combustível a mais. Mas eu não sei se o jogo entende que eu preciso liberar aquela parte de launcher, deixar ela zerada pra poder contar. Tá, vamos ver. Ó, não chegou nem na metade do combustível do foguete aqui. E eu já tô com... Quanto? Eu tô com quase 90 mil. E não cheguei nem na metade. Ó, chegou, passou um pouquinho da metade, já tá em 140 mil. Eu tenho certeza que vai chegar a 200. Só a gente continuar indo reto. Eu não sei se eu preciso compensar esse vento que fica batendo, tá vendo? Se eu preciso aumentar alguma coisa, ó. O drag não muda nada. Então, só o vento mesmo que muda alguma coisa. 170, vamos lá, vamos ver. Se passar de 200 e der o achievement, quer dizer que eu consegui esse negócio que eu tô querendo de sem o propulsão inicial, né? Usina nuclear, essas coisas, ou então explosão, dinamite, qualquer coisa. Ó, não, eu preciso tirar mesmo aquela parada. Então, quando eu conseguir terminar o jogo, aí eu acho que a gente pode tirar aquela plataforma e eu consigo passar de 200 sem problema nenhum. Ok, já passamos de 200 mil. 200 mil foi o que a gente conseguiu na primeira vez, né? Caraca, esse foguetão é muito bom, cara. Estamos com 21 mil a gente ganhou. É muito dinheiro, cara. Deixa eu ver. Isso aqui, ó, diminuiu um pouco o peso dele? Não, né? Que diminuiu a gravidade. Será que eu diminuí a gravidade? Não, né? Eu não diminuí a gravidade. Droga. Eu posso comprar! Eu tenho esses peixinhos que eu ganhei, né? Eu tenho esses peixinhos que eu ganhei quando eu comprei o jogo inteiro. Vamos comprar, então, alguns. Olha aí, dá pra comprar um monte. Caraca, vou comprar isso aqui, então eu não sabia. Pera aí, agora eu vou facilitar muita coisa aqui. Vamos pelo menos colocar um pouquinho só em cada um. Pronto. Um pouquinho não, vou colocar como se fosse max level, assim, em todos. Caraca, mas custa mó caro, velho. Pera aí, a gente precisa comprar mais. Pera aí, quantos peixinhos eu preciso? 60, vai. Compra mais um pouco. Vamos tentar colocar um pouco de cada, assim, ó. Vamos lá. Coloca mais combustível e acabou. Eita, nós. Tá, tem um monte que eu não consigo comprar ainda. Tá bom, beleza. Mas agora... Agora eu vou muito longe, mano. Agora eu vou muito longe. Sério. Eu vou fazer um esquema aqui agora, na verdade. Eu vou fazer um esquema que eu vou tirar isso aqui. Eu vou vender essa parada. Vende isso. Eu vou colocar mais level no meu Big Bird aqui. E o que eu vou
vou fazer agora? Eu vou dar ready e vou colocar aqui, ó, que a gravidade... Eu vou pegar esse bagulhinho da pena, a gravidade tem 50% a menos. Então eu tô usando até um bônus do jogo, olha lá, ó, o Floatier. Eu tenho certeza que eu vou conseguir agora aquele outro que eu precisava, né? Chegar a 200 sem nenhum launcher. Pronto, já tá... Agora é só seguir agora. Já tô em 150 e foi um quarto. Tem chance de eu conseguir chegar a 500 mil, hein? Tem chance. Se fosse a física real do mundo, quando a gente chegar a partir de uma certa altura, a gente ia ter menos atrito do ar, né? Opa, passei de 200 mil. Boa. 200 mil, eu já tava imaginando que ia passar mesmo. Vamos ver agora quanto é que vai chegar agora. Ó, chegou na metade. Mano, vai chegar a 500. Eu usei o negócio ali, o bônus. Eu vou chegar a 500 agora já. Ai, vamos lá. Não, mas ó, eu acho que eu não vou chegar. Eu acho que eu não vou chegar. Vai faltar bem pouco. Olha aí, passei de 400. Ganhei mais um pouco. Ai, vai chegar bem perto, mas eu acho que não vai chegar, não. Tá batendo um monte de coisa na minha nave aqui. O vento parece que tá mais forte. Vai, meu filho, falta pouco. Não vai dar, mano. Não vai dar. Não, beleza. Utilizando aquela pena, eu acho que até daria se eu trombasse com menos coisa. Nossa, mas deu muito perto. Olha aí, falta 10 mil metros chegar no espaço. Tem até a cabine do Dr. Who passando ali do lado. Vai dar ou não? Não deu. Vai dar? Tá subindo ainda. Eu continuo subindo. Ok, tô caindo. Droga, voltou muito pouco agora. Mas eu ganhei 50 mil. Nossa, dá pra fazer o máximo de level aqui. Ótimo. Vai botando mais level nesse negócio aqui. Uma coisa que eu acho que vale a pena é colocar uma plataforma só. Por que eu falo isso? Uma plataforma já é 25% mais de combustível. Se eu aumentar aqui, beleza. Eu ganho... Quanto que eu ganho máximo? 31%. 30%. 30% não é tão bom, mano. Mas tá, ok, vai. Vamos deixar desse jeito. Eu ganhei um boost. Eu ganhei um boost a mais. Ok. Usa um rocket boost aqui, então. Beleza. Eu ganhei um boost a mais no bagulho. Agora eu não vou chegar a 400 e pouco, porque eu diminui a gravidade, mano. Vamos lá, sem diminuir a gravidade, vai. Sem roubar, sem utilizar dinheiro pra ganhar as coisas. Caraca, essa plataforma deu um combustível bom pra mim, porque o foguete já tá cheio de combustível. Eu já tô em 220 e não cheguei nem na metade ainda. Tô longe da metade. Eu acho que eu vou conseguir agora, então. É isso. Eu tirei a pena, mas eu coloquei a plataforma parece que funcionou. Olha lá, eu não cheguei na metade e 250. Se eu não trombar em muitos objetos agora, porque começa a vir uns bagulho muito grandes, helicópteros, aí me vai dando uma travadinha. Mano, eu acho que vai dar, velho. Por agora, ó, 350, cheguei na metade. Vou passar fácil de 500 agora. Fácil, fácil. Olha aí, 400 mil metros, 400 quilômetros de altura. Vamos lá, falta 85. Nossa, mano, tá muito forte. É muito combustível. E eu vou passar de... Eu vou fazer aquele do tempo também, eu acho. Eu acho que é 2 minutos, dá 120. Preciso de 3 minutos e 20. Não sei se vai dar. 3 minutos e 20 pra poder completar aquele 200 segundos, né? Ó, tô chegando no espaço. Chegou? Aê, completei! Muito bom, mano. Ah, mas me deixa continuar voando, cara, por favor. Ok. eu fui pro espaço, fui pra onde? Olha o planeta Terra, que bonitinho. Uou! Eu tinha esquecido disso. Ele vai direto pra Lua? Acho que ele vai direto pra Lua. Vamos ver? Bateu e fez nada. Vai morar lá agora? Acho que sim. Completei o modo história 2, boa. Aê, ganhei mais alguns BPs, boa. Maravilha. Eita, que isso? Quem é você? Tem um Sonic do pirata ali, o negócio. Tá, toda vez que eu completo, eu ganho isso aqui, ó. Eu posso comprar essas paradinhas aqui. Comprar não, né? Escolher um desses. E aí eu ganho bastante coisa. Ah, não ganhei nenhum BP, mano. Mas eu ganhei umas sardinhas. Dá pra comprar BP. Ah, foi assim que eu ganhei sardinhas então também. Tá, ó. Eu completei esse aqui, ó. Agora tenho 2,5% a mais de launch power. Tá vendo que ele vai dando também no bônus no jogo. Ó, e eu não consegui voar numa duração de 200 segundos. Eu preciso voar numa duração de 250 segundos, pô. Vamos ver se eu consigo fazer o voo de 200 segundos, vai. Vamos continuar isso aqui. Eu espero que ele não me deixe, não me zoe, tipo, e chegou em 500, ele para. Eu quero continuar agora, quero ver pra onde eu vou. Eu vou pegar esse aqui que diminui a gravidade de novo, eu quero ver se eu consigo chegar a... O quanto eu vou chegar, né? Eu só quero saber, na verdade, quanto é que eu vou chegar. Vambora, foguetão! Vamos que vamos. A 500 eu já sei que eu vou chegar. Eu quero saber o quanto tempo, se eu vou conseguir voar por mais tempo. É 3 minutos e 20, que é o meu objetivo aqui pra conseguir. 1 minuto e 15 ainda eu preciso andar. Vamos ver. Vai passar de 500 e... Ok, ele me deixa continuar. Ótimo. Então acho que eu consigo chegar a 3 minutos e 20. O da hora desse jogo é ir fazendo esses desafios que ele tem, cara. É muito divertido. Vamos ver quanto é que eu vou chegar agora com esse foguetão aqui. Será que ele me deixa continuar aqui e falar...
beleza, agora você conseguiu 1 milhão? Não sei. Podemos tentar chegar a 1 milhão ainda. Olha, eu acho que vai dar pra chegar a 1 milhão, hein? Meu Deus! Já estamos em 645. A gente vai chegar bem perto de 1 milhão. Não, não vai chegar tão perto. A gente vai chegar a uns 800, 900. Vai, é razoavelmente perto. Mas o negócio continua. Vamos lá, ó. O que eu quero é o tempo. Ó, faltam 30 segundos pra gente conseguir 200 segundos. Vamos lá. Caraca, tô indo muito rápido agora. Acho que eu saí da atmosfera. O negócio tá me deixando ir muito alto. Vamos lá. Bati num meteoro. Que bom. Eu bati num meteoro. Você pode, por favor, parar de me jogar meteoro na cabeça? Vamos lá. Faltam 10 segundos. 800 mil metros. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Vai. Aê, muito bom. Aê, ganhei mais 100 BP aqui, vamos ver. Cara, eu tô quase chegando a 1 milhão, velho. Muito perto de chegar a 1 milhão. Vamos ver, eu quero saber se completo o modo história de novo agora. Eu só quero saber isso. Eu vou chegar a 1 milhão, velho. Eu acho que eu vou chegar. O combustível tá quase acabando. Tá quase acabando. Não, vai ser muito perto. Não, não. Faltou muito pouco. Não, mas eu acho que ele estaria mostrando se falta pouco pro espaço. Eu tenho que começar de novo. Caraca, mas quase 1 milhão, mano. Caraca, eu ganhei 120 mil. Meu Deus do céu. Ok, eu vou colocar mais nível aqui no nosso foguetão, beleza? Na plataforma. E agora eu quero ver o que acontece se eu passar de 1 milhão. Eu vou ter que usar de novo esse bagulhinho aqui pra ter menos gravidade. Vamos ver o que acontece se eu passar de 1 milhão, se ele dá alguma coisa pra mim ou não. Caraca, eu vou passar de 500 mil metros e eu não cheguei nem na metade, mas de longe. Tá muito, muito de boa agora. Eu vou chegar a 1 milhão fácil, fácil agora. Ok, 980 e pouco, continua indo. Vai passar de 1 milhão? Boa, garoto, não aconteceu absolutamente nada. Eu bati num ET. Foi mal, mano. Pega a placa e anota aí, depois me manda a conta. Ok, eu tô batendo nos lixos espacial. Tá quase acabando. 1 milhão e 400. Eu acho que... não vou chegar a 1 milhão e 500. Tem muito pouco combustível. Vai acabar agora. Acabou. Beleza. Da hora. Eu gostei, mano. Esse foguetão aí é legal, mano. Curti muito ele. E eu voei por 5 minutos. Voei por 5 minutos cravado. Meu Deus. Pra ganhar 203 mil. Muito bom, cara. Isso aqui é muito legal. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo de Learn to Fly aqui. Gostei bastante. Lembra de deixar um comentário, o like, se inscrever no canal. E como sempre, nós nos vemos no próximo vídeo. Tchau!